Galera, se liga nisso aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Cara, mais de 20 dólares. Só usando esse site, no método simples que eu vou mostrar pra você. E ainda, para aquelas pessoas que duvidam, eu vou fazer um saque ao vivo para mostrar que é possível. Não é burocrático, você só precisa aplicar exatamente o que eu vou te explicar nesse vídeo. Confere aí. E aí, pessoal? Beleza? Eu sou o Samuel Braddock. Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui da Play Negócios. E sim, galera, eu vou mostrar para você como ganhar dinheiro assistindo vídeos. Eu já gravei vídeos parecidos aqui no canal, muita gente ficou com dificuldade, então hoje eu vou mostrar que é possível, vou mostrar como que você vai fazer isso, vou mostrar mais de uma plataforma, dezenas de plataformas, para você fazer o método que eu acabei de te mostrar, os saques que eu acabei de fazer no PayPal, e o mais importante, ainda vou fazer um saque ao vivo, vou mostrar os pontos. Cara, assiste tudo e ainda vou te dar alguns bônus no final desse vídeo. Assiste até o final, que eu tenho certeza que você vai se dar muito bem. Primeiramente, é claro, corre aí, se inscreva no canal. Cara, você tá perdendo métodos como esse? Se inscreva no canal, ative as notificações, deixe o seu like e compartilhe esse vídeo, porque compartilhando você ajuda cada vez mais pessoas, assim como é o intuito aqui do canal. Ah, outra coisa super importante, tá? Eu tô fazendo live todas as quintas-feiras lá no meu Instagram, então se você não me acompanha, acessa aí, ó, Samuel Braddock no meu Insta, e você pode mandar sua pergunta, você pode mandar sua dúvida, você pode participar comigo ao vivo lá, respondo as dúvidas ao vivo, é muito top. E além do Instagram, você também tem o grupo VIP do Telegram, que é um grupo no qual eu posto conteúdos exclusivos que eu não posto aqui no canal no YouTube, nem no meu Instagram. Então você precisa participar, que é 100% gratuito. Se você quer viver da internet, realmente, acessa aqui, link na descrição. Bom, vamos aqui para a tela do meu computador, galera? E é muito, muito importante, cara. Olha isso aqui, ó. Cara, só fazendo saque, eu vou mostrar o passo a passo como é que você vai fazer isso, tá? É muito importante também, muita gente me pergunta, ah, é possível viver da internet? É possível ganhar dinheiro na internet? Com certeza é possível, eu vivo 100% da internet, vou até fazer saque ao vivo aqui pra vocês. Mas o mais importante, você precisa criar um negócio lucrativo na internet. Você precisa aprender como fazer isso. Inclusive, eu deixei um e-book aqui abaixo, link tá na descrição, no qual você vai baixar gratuitamente para você começar o seu negócio lucrativo na internet, beleza? Então aproveita e baixa aqui, beleza? Bom, essa plataforma que eu estou usando aqui, galera, é a Earn, tá? Essa plataforma, galera, eu já falei aqui no canal, nesse vídeo que vai aparecer aqui, ó, no pop-up, tá? Eu já falei, só que muita gente, cara, mas muita gente ficou com dificuldade com essa plataforma. Não tem problema, se você não assistiu o vídeo, fica tranquilo que eu vou explicar como ela funciona e vou deixar o link aqui na descrição também para você entrar nela, tá? E para quem está com dificuldade, eu ainda vou dar alguns bônus que você não vai precisar nem usar essa plataforma, você pode usar outras e ganhar da mesma forma, então fica tranquilo. Bom, primeira coisa, nessa plataforma, galera, que você pode baixar o link aqui na descrição, fazer o cadastro, que é muito simples, você pode ganhar de várias formas, você pode ganhar por ofertas, você pode ganhar por pesquisas diárias, vídeos, até para o aplicativo. Eu vou clicar aqui no aplicativo só para você entender, ó. Se você acessar aqui em app, depois que você faz seu cadastro do bonitinho, você vai ver, ó, que você pode fazer download desses aplicativos, ó, se você tiver celular Android, e você ganha pontos, ok? Por exemplo aqui, ó, o Rappi. Esse aplicativo é de comida, tá? Você pode baixar aí facilmente e você vai ganhar 141 pontos pelo Android. Então, cara, se você baixa, está acostumado aí a baixar aplicativo, e você não ganha absolutamente nada, por aqui você pode baixar até o aplicativo da Americanas, ó, e ganhar dinheiro. Como é que funciona? Depois que você ganha esses pontos, tá? A lógica é bem simples. Ganhou os pontos, esses pontos vêm pra cá, vocês estão vendo que eu tenho 56 pontos aqui, porque eu já fiz vários saques, né? E aqui, ó, desses 56 pontos eu tenho 56 centos de dólar, tá? Ou seja, dá quase, vai, o dólar tá 4 reais e pouco, dá quase 2 reais e pouco aqui, porque eu já fiz um monte de saque, como eu mostrei pra vocês. Beleza? Então você vai ganhando ponto e esse ponto você troca por grana, grana real. Então quanto mais pontos você ganhar, mais grana você ganha. E não se preocupa que eu vou te mostrar como é que você vai ganhar por vídeo, que na minha opinião é o mais lucrativo. Beleza, depois que você ganha o dinheiro, principalmente com vídeo e tal, que eu vou te mostrar já já, como é que você vai sacar? Você vai vir aqui, ó, em Redeem, e automaticamente você pode trocar por PayPal, saldo PayPal, você pode trocar por gift card da Americanas, Netshoes, Submarino, Zattini, tá? Mas o nosso foco é grana, né? Money. Aí você pode deixar aqui em auto, ou seja, você vai cadastrar sua conta PayPal aqui no seu back office, beleza? Cadastrou. Você pode deixar aqui em automático. Então quando você bater a quantidade de pontos, automaticamente
já o saque já vai para sua conta. Ou você pode vir aqui e sacar manualmente, fica ao seu critério, tá? Então aqui basicamente, ó, 2.500 pontos, você pode sacar 25 dólares, 1.000 pontos, 10 e assim sucessivamente. Tá até travando a língua aqui, mas basicamente é isso, galera. 1 dólar, 125 pontos. Agora, eu já te mostrei como é que você ganha por app. Você pode vir aqui em ofertas também, ó, e ganhar, ó, por ofertas, ó. Tem várias ofertas aqui, ó. Por exemplo, Edgate Rewards. Vamos ver aqui, ó. Você ganha aqui, ó, 48 pontos, 768 pontos por responder pesquisa, quiz de futebol, 7 pontos e tudo mais. Você pode ganhar vários pontos. Então não tem desculpa para você ganhar. Agora vamos para o vídeo, que é muito importante. O que que você precisa fazer? Você vai vir aqui em Earn, vai vir em vídeos e você vai ver que tem três opções de vídeos para você ganhar aqui dentro, tá? Lembrando que eu vou fazer um saque aqui ao vivo para mostrar para vocês como é que funciona. Essa plataforma aqui foi o que muita gente ficou com dificuldade. Se você clicar nela aqui, você vai ver que vai aparecer duas opções de vídeos, só que esses vídeos eles sempre vão atualizando. Por mais que você clique aqui, assista, você pode voltar aqui de novo e assistir de novo. E é aí que muita gente acaba se confundindo, tá? Vamos supor, vou clicar aqui, ó, e vou abrir esse vídeo lá na outra plataforma. Beleza, abriu a outra plataforma e essa plataforma você pode ganhar vendo os anúncios, tá? Todas as vezes que você quiser ganhar pontos, você vai por aqui, clica e vai abrir essa janela já com o vídeo específico. Porém, você precisa ter um cadastro nessa plataforma aqui também. E eu vou deixar o link também na descrição, tá? Quanto mais vídeos você assiste, mais pontos você ganha. Só que existem alguns pontos interessantes nessa plataforma. Primeiro, você precisa sincronizar essa plataforma com essa para você ganhar, beleza? Então, essa é a primeira questão. Outra coisa, às vezes sincronismo, mesmo que ele já tenha completado, ele demora uma semana para aparecer anúncios para você. Ok? Enquanto isso, você pode ganhar com app, pode ganhar com pesquisa e tudo mais, mas pode demorar um pouco para começar a aparecer anúncios todos os dias para você. Então tem muita gente que acaba não conseguindo ponto e fica desesperado. Ah, é porque eu não estou ganhando, não estou ganhando. Prova disso, eu vou entrar aqui, ó, no meu, na minha conta. Dá uma olhada aqui, galera, ó. Eu vou até atualizar, tá? Porque muita gente tem dúvida. Eu tenho 21 mil pontos e só tenho essa conta aqui, ó, vinculada. Só essa. Tá? Mas não se preocupa, se você não conseguir com essa, eu vou te mostrar várias outras contas como bônus aqui para você ganhar de todas as formas, cara. Nesse vídeo aqui não vai ter como você não ganhar dinheiro, beleza? Então, o que acontece? Toda vez que você clica aqui para assistir um vídeo, automaticamente vai abrir um vídeo, vai somar esses pontos dentro dessa plataforma. Se você vir aqui, ó, em Low Art Programa, vai aparecer todo o saldo aqui, tá vendo? E você precisa linkar a sua conta. Então, aqui, ó, você precisa vir aqui e automaticamente procurar o site para linkar a conta, depois acessar a sua conta por aqui, essa conta aqui, tá? Só que assim, muita gente não consegue fazer isso porque automaticamente não sincroniza as contas. O que que você precisa fazer? Em vez de você vir por aqui, você pode vir direto por aqui, logado nessa conta. Você vem direto por aqui, abre o vídeo. Quando você abrir o vídeo, automaticamente vai sincronizar. E quando sincronizar, vai aparecer dessa forma aqui, tá vendo? Minha conta, meu ID, tudo bonitinho. Simples assim, para você sincronizar é dessa forma. E o mais interessante, depois que você consegue sincronizar, você pode vir aqui, ó, em Start, tá? Eu falei que eu ia fazer a transferência ao vivo. Seleciona a sua conta. Aqui, ó, meu deu 16, 1.600 e alguns pontos. Vou clicar aqui em Reading, ok. Pode ver que agora só estou com 3 pontos e você vai ver que o saldo já veio para cá. Vamos atualizar aqui ao vivo para mostrar para vocês. Pode demorar um pouco para aparecer o saldo aqui, não tem problema. Na hora que aparecer, eu mostro para vocês. Mas se você voltar aqui para a plataforma e ver aqui nos históricos, você vai ver, ó, que está aqui, ó, 10 de dezembro e tal. Estou fazendo o saque agora, 21 mil pontos. Tá pendente, tá vendo? Ó, pendente aqui. E para você ver que eu só estou transferindo o saldo agora, todo aquele saldo que eu mostrei para você de saque, eu só fiz saque utilizando o próprio Earning, ou seja, eu nem usei essa plataforma de vídeo para ganhar dinheiro. Eu usei aqui o próprio sistema de ofertas, o próprio sistema de app, só para ganhar saldo para mostrar para vocês que é possível sim. Agora vem uma questão muito importante: como que você pode ganhar com outras plataformas? Eu prometi para você que eu ia te mostrar várias plataformas para você ganhar. Se você vir aqui, ó, de novo, nessa opção aqui, ó, programa Rewards, tá? Aqui você vai ver que dá para você linkar várias contas. E você vai ver que existe milhares de empresas aqui dentro.
todas essas empresas, elas funcionam parecidamente com essa plataforma. Ou seja, se você não estiver conseguindo se conectar com essa plataforma, você pode vir aqui, ó, e facilmente você pode pesquisar uma outra plataforma para você ganhar. Vamos dar um exemplo, ó. Insta GC. Vou entrar aqui no Insta GC. Vou na Google Insta GC. E aqui, ó, vocês vão ver que nessa plataforma lá, você também pode ganhar por vídeo, por completar oferta, por shopping online com cashback, por pesquisas na web. Você pode ganhar de várias formas. É só você fazer o seu cadastro aqui da mesma forma. E detalhe, galera, não estou ganhando nada para fazer isso, tá? Você ganha quando eu coloco o link de indicação. Aqui eu nem estou colocando o link de indicação. E você pode ganhar de várias formas, fazendo a mesma forma. Entra dentro da plataforma e faz o sincronismo do jeito que eu te mostrei. Aqui existe milhares de plataformas, ó, tem um monte. Você pode escolher a que você achar melhor. Eu escolhi essa, mas fica ao seu critério. Você pode escolher qualquer uma que você quiser e automaticamente você sincroniza e ganha o máximo de pontos, beleza? Como que você vai fazer o saque? Basicamente, a única coisa que você precisa fazer é vir aqui dentro da plataforma, vir em Account e aqui, galera, dentro da conta você precisa cadastrar o seu e-mail PayPal. Tá vendo aqui, ó, e-mail PayPal? Coloquei aqui. Depois é só você clicar lá para fazer o saque, já vai automático, tá? Eu coloquei aqui o meu e-mail PayPal, tem todos os meus outros dados aí e basicamente você faz a quantidade de saques que você quiser. Então, utilize várias plataformas, ganhe de várias formas e faça bastante saques. E eu voltei aqui, ó, no histórico para ver se já tinha caído meus pontos. Ainda não caiu, está pendente, mas eu posso gravar um outro vídeo mostrando já esse saldo dentro da minha plataforma. Se vocês quiserem, é só pedir aqui abaixo, beleza? Muito importante, muita gente tem dificuldade para começar um negócio na internet. Esses métodos, eles podem te ajudar. Porém, é aquilo, você precisa alavancar, você precisa ir para o próximo nível. E é por isso que eu deixei o e-book aqui abaixo, no qual explica passo a passo como que você constrói o seu negócio lucrativo, além de todos esses métodos que eu trago aqui para você. Então, super recomendo que você acesse o link, baixe esse e-book e comece a aplicar hoje. Mas comece a aplicar com disciplina, com persistência, que eu tenho certeza que você vai ter muito resultado. E claro, não se esqueça de entrar também no nosso grupo VIP do Telegram, link está na descrição, para você receber muito mais bônus e eu conseguir te ajudar muito mais para você começar os seus negócios na internet, beleza? Bom, espero que você tenha gostado desse vídeo, vou ficando por aqui. Um grande abraço e a gente se vê, é claro, no próximo vídeo.